Bom dia, meu irmão. Bom dia, minha querida irmã. Hoje é segunda-feira, oito de maio de 2017. Estamos na quarta semana do tempo da Páscoa. E o Evangelho de hoje está em João, capítulo 10, versículo do 11 ao 18. Meus queridos irmãos e irmãs, o Evangelho de hoje que nós. Vamos ouvir durante todo o dia em que a igreja nos apresenta. É um evangelho muito conhecido, o um evangelho que fala de Jesus, o bom pastor. Jesus vai trazer para nós um ensinamento para que nós façamos aí né, uma distinção entre quem é pastor de verdade. E quem são aqueles que fingem ser pastores, mas que na verdade são apenas assalariados que buscam ganhar de alguma forma recursos em torno do trabalho que executam junto às ovelhas? Jesus diz que ele é o bom pastor porque as ovelhas é dele, as ovelhas é do seu redil e existem outros redis que não são conhecidos por nós, mas que também são ovelhas do Senhor e aí Jesus vai dizer eu sou bom pastor porque sou diferente do assalariado do trabalhador apenas que trabalha e Jesus vai mostrar para nós a diferença que há entre os dois a diferença é que o, o trabalhador o assalariado ele quando vê o lobo chegar ele foge ele vai embora ele quer antes é salvar a sua vida e só tá protegendo as ovelhas porque está ganhando em troca um salário. Mas, ao contrário, Jesus é aquele que, se preciso for, dá a vida por suas ovelhas. Sabe, meu querido irmão e minha irmã, pensando em Jesus e nessas palavras do Evangelho de hoje, eu me lembrei já de várias cenas, de vários casos de pessoas que, por exemplo, perderam a vidas em assalto porque resistiram ao assalto. E por que, que resistiram um assalto? Muitas vezes a gente até é, condena. Ah, Fulano, Cicrano resistiu ao assalto, não quis entregar aquilo, aquele objeto e terminou dando a vida. E aí a gente se esquece de pensar que essas pessoas resistiram não foi porque é, o, o objeto que eles iam dar era mais do que a vida, mas é porque eles sabem do valor daquele objeto. Ele sabe o quanto lutaram, o quanto se esforçaram para conquistar aquele objeto. Derramaram seu suor, seu sangue, literalmente suas lágrimas, sua força para conquistar aquele trabalho. E de repente vê um ladrão levando, né? Então vai tentar gladiar de qualquer maneira para não permitir que aquele objeto seja tirado de si. Agora você imagina Jesus que nos criou com Suas próprias mãos, nos tomou do barro, da poeira, do pó da terra e nos criou. Que amor tão grande esse que infundiu em nós o dom da vida, que fundiu em nós a inteligência, a sabedoria e, por último, infundiu em nós o Seu próprio Espírito. O Senhor que todos os dias, do nascer ao pôr do sol, está velando a cada um. A cada uma. O Senhor que tem sido o Senhor da misericórdia, que tem tido a compaixão de nós, o Senhor que tem sido o Senhor da providência, que tem providenciado tudo para nós, mesmo antes de pensarmos naquilo que possamos a ter necessidade, o Senhor já tem providenciado. Que Deus maravilhoso e grande! E por último, para acertar as contas com o maligno, o Senhor deu a vida, literalmente, derramou até a sua última gota do seu sangue... por mim e por você... por isso que ele hoje pode dizer... eu sou bom pastor... é preciso meu querido irmão... e minha irmã que nós... entendamos que Jesus é o bom pastor... e que não há ninguém... igual a ele... e não há ninguém... superior a ele... é a ele que nós devemos ouvir a voz... ele diz as ovelhas que são minhas... Conhece minha voz. É o Senhor, não aos mercenários, que devemos ouvir. Os mercenários, os mercenários, são aqueles que só querem se aproveitar das ovelhas, diz o Evangelho em outra passagem, da lã das ovelhas. Enquanto as ovelhas estão gordas, se aproveite de sua gordura e de sua lã, mas que, diante de um problema, de um obstáculo, logo abandona as ovelhas. Quantas ovelhas, meus irmãos e irmãs, nós vimos neste mundo de hoje, necessitadas de pastores. Quantas ovelhas perdidas, sedentas, não encontram verdes pastagens e nem encontram água em abundância, porque os pastores já têm levado para lugares descampados, longe de boas pastagens e boa da água viva que é Jesus. Ao contrário, maus pastores em dias de sombra, diz a letra da canção não cuidaram e o rebanho se perdeu. Por isso que Jesus hoje vem em nosso auxílio, vem auxílio meu, vem auxílio seu, meu querido e minha querida, meu amado e minha amada, porque talvez nós tenhamos ficado fora desse redil. E não porque nós queremos, mas porque a nós, o nosso cansaço, as nossas doenças, as nossas fragilidades de ovelha nos deixou na estrada e os Mercenários e os cuidadores não estavam atentos, e foram adiante. Mas eis que o Senhor hoje, nesse dia, quer resgatar a nós, a mim e a você. O Senhor quer trazer para o seu aconchego, para o seu coração, o Senhor quer trazer para perto de si, o Senhor quer afagar a mim e a você. O Senhor quer infundir em nós a graça da cura, da libertação, do perdão e da paz. Por isso, nesse dia de hoje, nos abramos a Jesus, Ele que é o bom pastor de nossas vidas, e deixemos que a obra dele se faça em nossas vidas. Assim, possamos ter hoje e todos os dias dias abençoados na presença daquele que é verdadeiramente o bom e amado Deus, o bom pastor. Que Jesus seja o nosso pastor, que nós possamos abrir sempre os nossos ouvidos e ouvir a voz do pastor. Que nos chama, que nos conhece, que nos traz pela mão e nos chama pelo nome. Porque nós temos uma importância que outros não conseguem enxergar. Mas Ele consegue enxergar o valor de cada um e de cada uma. Porque cada um de nós foi comprado muito caro a preço do sangue do Senhor Jesus Cristo. Que esse sangue derramado na cruz possa vir hoje, sendo derramado sobre nós e libertando nos curando. De todo o mal que nos rodeia assim tenhamos um dia favorável e abençoado na graça do Altíssimo Deus que é pai filho e Espírito Santo amém